Oi, oi, Fofernas, e aí, como é que vocês estão? Gente, eu tô muito animada. Eu acho que, deixa eu fechar a palma aqui, tô mentindo. Eu acho que esse aqui vai ser um dos vlogs que vocês mais vão me ver animada, porque sim, eu estou aqui agora no banheiro do hotel, me maquiando pra ir fazer um show, pessoal. Vamos lá, eu tô aqui em Lisboa, Portugal. Aqui vai ser o meu primeiro show. Vai rolar participação especial minha e eu vou dançar em todas as coreos. Vai ter, cara, vai ser incrível o show. Vai ter aqui em Portugal, Lisboa, Porto e Viseu. Vai ter no Rio, vai ter em São Paulo e também vai ter em Porto Alegre, pessoal. Então, assim, tá incrível demais. O pessoal, são os aprendizes, Lucas e eu, e os Rões. A gente acabou de sonhar lá embaixo aqui do hotel. Eu tô precisando falar direitinho. Agora são 5 horas. A gente vai descer pra eu. Ai, gente, cadê o modificante que a gente acabou de voltar? Vocês sabem, enfim. O show é 6h40, eu acho, 7 horas. Eu acho. E a gente vai sair daqui 5h40. Então, é isso. Tô fazendo aqui minha maquiagem. Gente, hoje eu tô em mix de emoções. Eu tô muito nervosa, porque a gente tem coreografia, tem fala, tem tudo. E a gente não tem muito tempo pra ensaiar, então. Eu aprendi as coreografias, a gente deu as falas, o time, mas enfim. Aí, eu tô muito animada porque, pra quem não sabe, assim, foi um dos meus sonhos fazer o show. Então eu tô podendo realizar. E eu também, eu estou ansiosa demais, eu quero que chegue logo, quero ver todo mundo lá. Então hoje eu tô assim, gente, muito empolgada. Tô fazendo aqui minha pele, eu não vim sem maquiar, gente, pra essa ocasião. Eu ia falar que nem tem roupa pra essa ocasião, mas eu tenho sim. Eu vou de aventureira. Inclusive, eu tava lá embaixo que saiu. A gente tava com o meu All-Star. Porque, uma coisa, gente, por que eu vou dançar com um tênis que seja bom? Porque o All-Star não é o melhor pra dançar, né, gente? Mas, enfim, por que eu vou ensaiar com um tênis bom? Porque eu não tenho que fazer com All-Star. Então, já ensaio com um tênis que eu vou usar. Enfim, tô aqui fazendo maquiagem. E daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar. Vamos lá.